Bruno? E é o seguinte, hoje, mano, a gente tá aqui, mano, num campo de areia, tá ligado? Tem rede e tudo mais. A gente vai jogar um futebol. Mano, oi! Que? Que que duvido, mentira, duvido. Mentira, mentira, mentira! Ai, meu Deus! Mano, Bruno, pula alto. Mano, a gente vai jogar um futebol aí hoje. E o meu time vai ser eu, Thiago Reis, Boquinha e o Renan. Tá. Eita, pega. Brincadeira, vamos tirar no pô. Ou já sabe qual que vai ser o time? Ah, pozinho, pozinho é melhor. Pode pozinho. Ser, vamos fazer pô, é melhor. É, vamos fazer um pozinho, rapaziada. Ei. Mano, vai ser nervoso. Ô, vocês não vão jogar não, cara? Vocês são a plateia? Gandula, cá, gandula, assim. É gandula. Bom, rapaziada, seguinte, é o Thiago aqui, líder, os líderes, líder, líder, vai escolher os jogadores. Vai, um pô pra ver quem começa a escolher. É, um pô. Um, dois, seis, pô. Ganhei. Opa, o Léo começa. Eu vou escolher. Escolhe quem é o melhor aqui. Quem vai ser o primeiro que você vai escolher, Léo? O Bruno. Quem que é o melhor? Ó, ó. Bruno é bom. Eu tô ruim, tô... O Bruno é melhor no futsal, né? Não, eu acho que o Bruno não tá... Eu joguei no Bruno. Será que eu confio no Bruno, mano? Mano, acho melhor você não confiar. Vai, viado. Mano, eu acho que eu vou escolher o Boquinha. Boquinha é time do Léo. Eu vou pegar, então, o Carlito. Aí, você é bom, Carlito? O Carlito é o melhor de todos, com certeza. Ô, Bruno, vai ser, Bruno. Renan. Ixi, Maria, fodeu. É com o... Tensegue! Ah, mano, você não é tão bom, Teco. Você é bom, o Teco? Você tá ligado? E você é bom, mano? Nossa, quem que é tá ligado, Teco. O Teco? Ah, não, você é cagado. Mano, eu vou deixar o seu Carlito. Vai, eu vou pegar você, bora, Teco. Demorou, então. Rapaziada, escolhemos nosso time aqui, então. Eu, o Brunão, o Boquinha. Bora. E tá o Carlito, o Renan contra o Thiago Reis. Vai. Bora! Esse é o time de fora também. Olha, esse time aqui é o time dos fracassados. Oh, é o time de não escolher. Oh, é o time de próximo. Ah, oh, mano, vocês estão de próximo. É o time da perdição. Não, vocês vão ver pra pegar o melhor time. Vocês vão disputar. Ó, vamos fazer o seguinte. Entendeu, 5 aí, pontos. Aí já tá na final. Vocês ganharam de WO, né? 5 pontos na quadra adversária. Já é vocês, tá? Então, mano, 5 gols. Próximo. Bora, rapaziada. Vamos começar o grande jogo. O Boquinha vai sacar. Bora, time. Bora. Vai. Valendo, efeito, valendo, valendo. Hã? Com efeito ou sem efeito? Vai com defeito, vai. Toma. Boquinha lança, time. Força, velho. Consegue passar pra frente. Nossa senhora, hein, Léo da Hornet. Saque desse, Léo. Saque desse. Ah, não, bateu na rede. Ó, vamos lá, time. Vamos, Léo. Vamos abalar, Léo. Vem. Vai, tá bom. Vamos continuar. Léo, sua. Bruno. Uau! Caralho, viado. Uau! Esse é o cara. Aqui é o Bruno Cameraman, pô. Foi sorte. Mano, que louco, rapaz. Você viu esse lance? Você viu? Assistência, é assistência. Você trabalha com assistência celular, não? Ah, trabalhava. Também? Assistência técnica Londrina. Ah, Boquinha, mandou. Boa, boa. 2-1 pra nós. Chama. Artilheiro, junto com o Bruno. Mano, eu jurava que não ia vir pra mim. Não, sim. Bora, Boquinha. O artilheiro, hein? Só já olhei pra cima. Ó, Maria. Aqui no saque, só. Bora, bora. Ei, onde vocês querem? Escolhe. Aqui, lá ó. Lá no Thiago. Thiago? É. Nossa! 3-1, 3-1! E onde você quer o próximo? Aqui, joga lá no Carlito, lá! Carlito, Carlito, Carlito! Carlito é bom! Acho que eu vou jogar lá no Renan, se ele não vai nem relar na bola. É, o Carlito chegou em mim, você viu o que eu fiz, hein? Vai, fora! Fora! Boa, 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 boa! Já sou artilheiro, já sou bicho, vai ter recepção aí! Vai, Léo, sua, Léo, manda pra frente! Ui, pegou de saco! Na sacada! Aê, Boquinha! Dominou, hein, moleque? Você é louco, bom demais! Você fala? Tá. É minha! Tum, tum! Seu! Boa! Fora! Nossa! Fora! Vai, Léo, saca lá, Léo! Vai, deixa eu sacar o último gol! Olha, olha, peraí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí! Já canta a bola, onde que você vai mandar pros caras não falar que foi cagado, hein, mano? Mano, eu vou jogar lá essa bola lá no Thiago. Então vai. Oh. Boa, também cara. Falou alto pra caralho. Aê! Próximo! Receba, pai, receba. Ela é o melhor do mundo. Não, qual foi a sua expectativa pra esse jogo? Mano, a minha expectativa, eu sabia que eu ia ganhar desse começo, sem humildade nenhuma mesmo, e próximo time... próximo time sou eu, pai. É verdade! Vai! Segura, que agora sou eu. Acho que vai ter que contratar outra pessoa só pra contar os pontos que eu tô fazendo. Corta essa parte, viu, editor, que o de Boquinha falou. Tô brincando. Vai lá, eu não tô podendo gritar, hein? Então vai.
Ô, editor, agora faz o seguinte, pega a parte que ele falou isso, joga um tempinho atrás, faz aquela linha do tempo e volta agora. Contratar outra pessoa só pra contar os pontos que eu tô fazendo. Vamos lá. Time Charizard versus Dragon Ball Z. Caramba, seu joelho é o joelho que tá zoado, né? Isso que nosso time era fracassado, né? Tá 2-0? Sim, joga no meu peito, Léo. Joga no meu peito. Joga no meu peito. Toma! Boa, mulher! Rapaz, que eu é quase isso, mano? Deu 8 pontos! Tô ganhando, cara! Fazendo os videozinhos aqui! Tô ganhando! Cara. Eu quero ver você ganhando na bola! Você não ganhou na bola ainda! Tô ganhando, Carlinhos! Você não ganhou na bola! Café com leite ainda! Café com leite, não ganhou na bola ainda! Vai, mano, Léo! Na hora que ela vir, você. Pau! Tá, eu vou mandar pra cima! Não, bate com o pé, não bate com pau, não! Vai! Ah, que chegou! Emocionou! Ô Gui, essa é a nossa única chance de ganhar, viado. Eu ganhei dos caras, mano. 3-1, família. Nossa única chance de ganhar, o Gui desperdiçou. Viado, ficou legal a imagem aqui, mano. Sério? Tipo, só fica assim, ó. Parece que é uma câmera. Tá, é, ó a câmera, né, mas vocês entenderam. Quanto tá? 3-1. Pra quem? 3-0. A 1. É mesmo. Vamos, Léo. Vai. Aquela. Testar a febre. Joga em mim, não, por favor. Boa, Léo. Ah, é você. Opa. Sim. Ah, é você sim. Meus amigos dominou com as bolas. 3-2. 3-2. Vai tirar ele. Vai que o pai quer, mano. Vamos ser campeão, né? Vou ler bola. Vamos ser campeão. Vem em mim. Também não. É vai, Jeff. Eu. Boa, boa, boa. Eu. Ai, eu. Mano, joga no Diego. Mano, vocês vão ver como é esses seus parentes. Eu vou falar com ele. Não foi. Vai, mais um! Vou bloquear direto, não? Pode. Pode? Vale tudo. Xingar a mãe. Eu. Ah! Tá quanto? 4. 4? Ah, último. Quem que é o time que é perdedor aqui agora? Que, mano? Fala o seu. Seu Félix. Seu... Vai, Diego! Posição. Posição. Foi. Quanto tá pra mais? 4-3. Bora. 3 seu top. Vai errar agora. 3 acabou. 3 igual. 3 igual. Manda no Geek é sucesso. Ah, não. Vamos tirar esse troço. Rapaziada, eu quero agradecer muito minha mãe, meu pai, meus amigos sempre. Muita positividade aí. Agradecer ao Geek e ao Saco também, nunca ganhando. A gente estudou treinando e graças a Deus, aí conseguimos fazer uma bela partida, graças a Deus, graças a Deus. Ah, vai pro jogo. Graças a Deus. Pip! Começou. Andou. Thiago passou. Foi boa. Passou pra fora. Foi. Oh! A bola veio para o juiz. Quem jogou essa bola? Eu. Não sei, não. O que aconteceu? Tentou, atrapalhou. Nem vi também. Puta. Mano do céu. Tá. Vamos lá. É só um pouquinho que saco. Tá errado isso aí, hein? Não, eu tava sacando a última. Ah, é verdade. Depois do seu time, vai. Mandou. Ai, salvou na larguice. Você era meio ou te conhecia, viado? O Renan já foi miozinho também. Seu bolo não vai vir em mim, viado. Vamos lá, boquinha no saque. Pô! Mandou Carlinho na defesa. Mandou. Ai, Renan não conseguiu segurar a bola. Calma, meu amigo. É imbatível! Coloca essa parte que eu tô fazendo um monte de ponta aí. Foi replay, vários replay, né? Não é replay, não, é que ele tá fazendo um monte de ponto mesmo. Vamos lá, boquinha posicionou a bola. Sai daí, ó. Escolheu o lado. Mandou! Fora! Emocionado ele estava. Sacou, Thiago. Mandou para o Léo. Léo mandou para Renan. Renan mandou de volta. Passou, bateu na rede. E eles já estão alcançando. Meu amigo Teco, que jogo. Que jogo. Sobe aqui, meu querido. Vamos lá. Mandaram para fora. 4. Pensa num jogo. Esse jogo da final da Eurocopa tá muito ruim demais, pelo amor de Deus. Um jogo espetacular aí. Thiago não esperou nem o time campeão. Mandou de cabeça. Fora! Gol! Perdedores! Rapaziada. Os caras... Machucou, né, nego? Lesão. Lesão, né? Ah, foi mal. Equipe. Mano, que começa o próximo... Que isso, mano? Esse é o time que ganha da gente? Foi pra esse que nós perdeu? É? Teco tacou! Teco tacou! Teco tacou! O Teco tacou de novo!
Vai, Thiago de cabeça. Olhou com o pé ali pra ver se deu um erro. Não, senti a canela batendo. O Kim acabou de fazer um... Ô, quem tá ganhando aí? Quanto que tá os pontos? Opa, boa! Boa! Ah, saiu! Vai aí, saquezinho simples e gostoso. Ô Bruno, já fica lá fora pra buscar a bola. Só 3-1. Passezinho simples e gostoso. 2. Liga esse passe simples e maluco. Vai, o Gui mandou a bola. Fora. Pra fora. Ah, é bem simples mesmo, hein? 2-2. Bem simples, passe. Carlito mandou. Pra fora. Ô, linha. Vai, Carlito mandou pro Gui. Vai, é sua. Nossa, pontaço, cara. De cara, mano. Foi ponto, mano. Ponto replay, editor. I believe I can fly. Nossa, mano. Puta que pariu. De cara, foi ponto, mano. Treinei isso a vida inteira. Vai, vou ficar aqui no meio. Mano, eu sempre quero gravar o melhor das imagens. Vai, Gui mandou pra cima. Vai. Ai, Thiago perdeu. Tchau. Mano, vocês perderam. Perderam. Não, ele... 4-4. Eu acho que perdeu, acho que vocês estão roubando, hein? Que cara burro, velho. Carlito, surpreendendo comigo, tá lá no meu. Mano, último ponto, 4-4. Quem ganhar agora vai contra os melhores. Não erra, pelo amor de Deus. Vai. Não! Gui! Cara, mano! Que isso, Gui? É que eu tentei tacar, que dá a bola e ia fazer isso aqui, ó! Gui! Rapaziada, agora, mano, é a gente, o time dos ganhadores. Recepção, mano. Recebe, jogar a bola pra cima e voador. Recepcionar no peito. Isso, no peito. Treinou o peito pra isso. É, pra isso. Tô forte pra isso. Vai! Segura isso, segura. Vai! Tá legal, vai de lá. Isso, Léo! O cara deu acusar agora que não vai nem levantar mais. Vamos lá. Acidente de trabalho. Juiz estrupiou. Estrupiou, tá de boa? Vai, Boca! Mandou, Renan dominou de cabeça, mandou para o Thiago. Falciou. Vai, continua assim. Opa, enganou os telespectadores. Mandou, Renan, de cabeça. Nossa, sem chance. Ô, Boquinha, você achou que você não ia fazer mais ponto de ninguém, né? É de vocês, bobo. Atolou também? Vai. Ah, mesmo? Cagou no tamanho, tá jeito. Olha o tamanho do Fenemê lá. Olha o Fenemê sacando. Lá vai o Fenemê, vai sacar. Ah, ô, jacaré. Feijão com feijão. Pegou, mandou. Carlinho, ótima defesa. Pena que o time não arcou, lebora. Hã? O artilheiro tá ganhando. Mas o que acontece aí? Vocês perdem um pouquinho e continuam sacando assim? É cada um com seu time. E a rotação não tem? É isso aí. Rotação, peraí. Mandou. Renan, de cabeça. Thiago, mandou numa bicicleta de lado. Salvou no peito. Gol! Thiago, o melhor. Ganharam! Aí, o assassino! Ô, louco, esse pontagem de peito vale por 2. É basquete agora que você tá jogando? Não, vale por 2. 2 é basquete. Ah, se fizer assim, você é mito. Boquinha, vai. Ah, mandou! O Carlinho estragou. Ganhamos, é nóis? É nóis. Ah, o que vocês estão fazendo lá fora? Que vocês perderam a outra, né? Se fosse bom, tava lá dentro. Vai vir agora. Vai, bocado. É só ele saca, né? Deixa eu tacar, cara. Quer sacar também, Bruno? Eu quero. Sim. Você? Vai, Bobinho. Então vai.
Vamos rotatividade aqui. Vai. Foi. Nossa! Recepção. Vai, 1-1. Recepção. Pode deixar que eu corto. Faz um pouco, pra ver se é bom, né? Ih, olha o chifre, hein? Vai furar a bola. Vou tacar areia nos olhos dos moleques ali, ó. Quanto que tá? Sem enganar. Ah, eu acho que não pode. Se tiver pegando outra bola, se pegando outra bola, eu acho que foi falta isso aí, hein? Eu acho que isso aí é a próxima vez que tá desclassificado durante o jogo. Acho que valeu. Continua o jogo, Teco. Bora. Vai. Toma. Vai! Uma pequena falta de comunicação no time. Eu tô entrando aqui em campo, viu? Sai quanto? Sai quanto? 3-1? 3-1, vai. Que é meu, pai. Que é eu. Vai, valeu. Então vai então! Vai então! Falou que é. Falou. Falou que é dele e não pegou, né? Vai, vai, vai. 4-1. 4 pro time dos. 4 pro time dos homens, viu? Bora, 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 bora. É o último. Sei eu. Valeu. Vamos! É o time, velho. Tem a final agora? Mano, foi ruim. Você nunca ganhou demais, velho. Foi de maneira, cara? Não, foi o Mike que ganhou. Queria agradecer ao da Hort pela oportunidade de mostrar meu talento pra todo mundo do Brasil. Muito obrigado, da Hort. Valeu! Valeu, valeu. Obrigado, valeu. Então, corta essa parte. Vai, Gui, chuta daquele jeito lá. Jeito errado. Você é carito? Ah, que tamanho de cabeça pra fazer isso aí, velho. Uma cabeça parece uma caixa d'água ainda erra a bola. Transparente. Sai. Boa, dois. É, o universitário, né, pai? Ajuda o universitário. E eu sou artilheiro, hein? Eu tô fazendo ponta. Começou. Eu vi. Não, por que mano? Aí perde pros bocó, os bocó ganham dos bocó e não é grande dos bocó. Porque vocês é tonto. Vai. Vem, 4-0. Ô, Tex, tem uma cabeça desse tamanho, não tem essa, Tex? 4-0. Tira a cabeça e tá. Vai, foi. Boa, Gui. Boa, Thiago. Vai, Gui. Tá feliz. Alguém. Esse é o problema. Alguém. Desse tamanho ainda é bobo. Quer ver? Olha lá. Puxa! Nossa! Matou no ninho! Tá fora! Ai, tô lesionado. 4-2! Ô, vocês vão perder pros caras mesmo? Não vai. Já perderam? Vai perder não. Vai perder pros caras mesmo? Coitado. Pra vocês ainda não perdeu nenhum. Tá perdendo agora. Escola da grade. Eles perderam pra quem ganhou? Vai, Diego. Vai, Diego. Ó, Gui. Boa. Boa, Gui. Fora. Ponto. Ai, fora, mano. 4-3. Foi fora. Melhores, né? Gente, dá tempo pra vocês virar, hein? Eu acho que esse vídeo vai acabar, sabe quando? Quando vocês ganharem a partida. Lógico que não. Esperando. Não, vai não. Acabou. Oi? Acabou o quê? Você ganhou? Nossa, velho, eu não tô vendo! Eu tô esperando, é nóis! Ela ganhou, cara! Telespectadores aí, vocês querem que eu jogue em quem? No Bocó? No Rosinha ali? Vocês têm 3 segundos para a votação. 1, 2, 3. Quem votou. Mandou para Léo da Hornet, se desesperou, mandou para a Boca. No! Um lindo ponto de Léo da Hornet. Contato dele. Você viu, mano, esse ponto foi bom, né? Ótimo. Tá ligado, pai. Vai, Boquinha. Ô, mas é o único que você agarra certo. Coloca a bola no chão e chuta. Aí, o Gui também. Fora. Boa, garoto. Vai, 1-1. Vamos lá, Thiago vai sacar. Vamos lá, Thiago. Manda aquela. Boa, altinha. Opa! Se pediu o negócio, acho que foi ponto. Se pediu o VAR, eu acho que é ponto. Vamos lá, Tetomon agora vai mandar a bola por cima da rede no time. No Renan aqui, ó. Renan, vamos lá. Escolheu a bola, jogou direto. Boquinha salvou no último ponto dos meninos. Pegar melhor de Marcia e essa bola.
Vamos lá, tá tendo uma desavença em pontos. Pô, não dá três, não. Olha lá. Joguei no meio, não foi do Boquinho? Ninguém pegou? Não, é verdade. É? Thiago manda para o time adversário. É Bruno. Opa! Boa, garoto. Vamos lá, Carlito tá confiante no time. Mandou um saque diferenciadíssimo. Nossa! Nossa! Se passa, eu pego. Pega sim. Quatro. Mas ó. Foi linda. Manda uma dessa e eu vou dar uma bicha aberta. Não, vai, último ponto. Carlito, vai sacar. Último ponto do time, hein? Valendo a vitória! Vai, Carlito! Mandou! Bum! Mandou, boa! Boa! Não acabou, não? Acabou! Ihu! Eu acho que a gente ganhou, porque não, o canal é meu. Quem ganhou vai perder, nem quem perdeu ganhou a também. A primeira vez que eles fazem 5 pontos. Não, não, a primeira vez que eles ganhou. Rapaziada, juro, mano, perdemos essa. Bruno, que bike extraordinária. Eu só atrasei um pouquinho, que ela pegou na minha canela. Se pega no peito do pé, ela... Ela vai certinho. O artilheirão foi o papai aqui, né? É, o Boquinha fez, ponto pra caramba, mano. O nosso foi o time que mais ganhou. Mas depois ela perdeu também. Pelas minhas contas, acho que eu fiz uns 45, 46 pontos só hoje. Você ganhou, então? E eu que saquei mais. O que você tem pra dizer isso? Você? Os melhores estão no grupo vencedor. Você? Perdemos uma vez, mano. Jogamos 6 e perdemos 1. Ah, qual grupo, mano? Nós tiramos você 4 vezes. Ah, eu adoro fazer os seus vídeos. Ah, mano, é muito legal. Ô, o que você tem a dizer desse... pros nossos patrocinadores aí? Quem que você acha que foi o melhor jogador também? Depois você fala pro patrocinador. Eu agradeço a Fulltech, cara, eu preciso agradecer exatamente a Fulltech que me ajudou a remapear meu corpo pra estar aqui hoje. Cabeça está. Quero agradecer você, cara. Agradecer eu? Ah, obrigado. Dando a oportunidade, cara, de mostrar meu talento pra todo mundo, beleza? Beleza. Obrigado. Então, mano, eu quero agradecer, graças a Deus, a todo mundo que participou, graças a Deus. Metal Horse. Eu quero agradecer também. Metal Horse. Né? Agradecer também patrocinador de moto e válvulas Pro X, né? Bielas. Bielas retas. Bielas Hot Rod. Mano, patrocinador, quer agradecer alguma coisa? Ah, quero agradecer meu pai, minha mãe, toda a minha família e vocês. Ah, mano, é isso, rapaziada. É nóis. Vou deixar esse vídeo por aqui, mano. Tamo junto. Valeu, falou aí. Você sabe o quê? O quê? O médico pra dor de cabeça. Ah, cara, você quer agradecer sua pérola? É. Seu pai tá com saudade. Isso é uma mulher. Isso aqui foi pra você. Ah, você ganhou por ela? Ai, que lindo, cara. Parabéns, mano. Eu admiro a sua conquista. É, mano. Nem sempre vai ser fácil, mas a gente tá aí, né? Vai na barranca daqui a pouco. Vai ter uma varinha. Tá bom. Bom, rapaziada, acabou o futebolzinho. Velho, o Renato tá lavando aqui a Ferrari dele, tá lavando os carros. Ei, joga uma aguinha no meu pé, meu peixe. Mano, o jogo foi nervoso, nego. Ah, perdi, né? Não, depois nós joga lá. Tá bom. Demorou? Mano, brabíssimo demais. Olha, você deixou lavadinha aqui, nego. Não, não lavei ela ainda, vou lavar. E aí, Titi, gostou pra caramba? Ah, mano, tipo assim, faz tempo que nós não joga bola, né, mano? Faz tempo, tipo, 6 meses, eu acho. Foi a última vez. Não, eu tô ligado. Uns 3 meses. Rapaziada, a gente não é nenhum profissional. Acho que vocês viram aí, né? Nunca serão. Nunca. Mas, mano, a gente se divertiu, a gente gosta, tá ligado? Só que, mano, como a nossa vida é muito corrida, a gente joga muito pouco futebol e depois a gente vai jogar naquela quadra lá, que não é de areia. Aqui a gente jogou só um futebolzinho pra dar uma aquecida, tá ligado? Então, mano, eu achei da hora demais. Se vocês também gostaram, mano, deixe muito o seu like, tá ligado? Deixe nos comentários aí qual vídeo vocês estão mais gostando da Casa do Lago. Se é de arminha de água, se é de futebol, mano, se é de trollagem, tá ligado? Deixa nos comentários, demorou? Então é isso. Eu vou deixar esse vídeo por aqui se você gostou. Deixa o like. Valeu, falou aí.